Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Georgium Marium, Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, qui sibi nomen imposuit Franciscum. 13 de março de 2013, o dia em que o mundo conheceu o Papa Francisco, Jorge Mário Bergoglio, anunciado como sucessor do Papa Bento XVI. Ti auguro che questo cammino di chiesa che oggi incominciamo e chi mi aiuterà è il mio cardinale vicario qui presente sia fruttuoso per la evangelizzazione di questa tanta bella città. E adesso vorrei dare la benedizione, ma prima vi chiedo un favore. Prima che il Vescovo benedica il popolo, vi chiedo che voi pregate al Signore perché mi benedica. La preghiera del popolo chiedendo la benedizione per il suo Vescovo. Facciamo in silenzio questa preghiera di voi su di me. Come vorrei una chiesa povera e per i poveri. Desde o primeiro momento se percebeu que estávamos na presença de um Papa diferente, com preocupações especiais, marcado pela sua caminhada de serviço à Igreja Católica na América Latina, junto dos mais pobres e excluídos da sociedade. Por isso, a escolha do primeiro destino de viagem não surpreendeu. La cultura del benessere che ci porta a pensare a noi stessi ci rende insensibili alle grida degli altri, ci fa vivere in bolle di sapone, che sono belle, ma non sono nulla, sono illusioni del futile, del provvisorio, che porta all'indifferenza verso gli altri, anzi porta alla globalizzazione dell'indifferenza. In questo mondo della globalizzazione siamo caduti nella globalizzazione dell'indifferenza. Ci siamo abituati alla sofferenza dell'altro. Non ci riguarda, non ci interessa. Non è affare nostro. Estou a lembrar-me da primeira viagem que o Papa Francisco fez, a Lampedusa, em que denunciava a globalização da indiferença. Exatamente. E perguntava de uma forma muito dura quem é que ainda chora estas mortes. Sim. Quem é que ainda chora pelos outros hoje? É. Isso é algo dramático, dramático. Nós ouvimos as notícias das mortes todos os dias, nas guerras e não só, e isso já não nos comove. Dizia o violinista israelita Ivri Gitlis, que morreu em 2020 com 98 anos de idade, dizia ele uma vez numa entrevista a uma jornalista francesa, uma coisa muito simples, mas muito verdadeira. Nós precisamos das lágrimas, porque olhos secos são sinal de doença. E quando nós temos olhos secos e coração seco, estamos mortos. E nós corremos o perigo de nos tornarmos insensíveis perante este bombardeamento de notícias que nós vamos ouvindo todos os dias, corremos esse perigo de nos tornarmos insensíveis. E isso é grave, porque os nossos olhos precisam de lágrimas. Uma igreja em saída que está atenta às periferias, não só geográficas, mas também existenciais, foi a igreja que celebrou, entre 2014 e 2015, um sínodo dedicado à família,
Dois anos de profunda reflexão que, na opinião pública, ficaram marcados pela abertura manifestada em relação aos casais em segunda união. A questo sono chiamati i discepoli di Gesù, anche oggi, specialmente oggi, a porre l'uomo a contatto con la misericordia compassionevole che salva. Quando il grido dell'umanità diventa, come in Bartimeo, ancora più forte, non c'è altra risposta che fare nostre le parole di Gesù e soprattutto imitare il suo cuore. Le situazioni di miseria e di conflitto sono per Dio occasioni di misericordia. Laudato Si. Com a sua encíclica sobre a ecologia integral, em 2015, o Papa Francisco alargou as fronteiras do discurso da Igreja Católica e desafiou todos na construção de um mundo diferente, assente no cuidado com o próximo e com a natureza. Os oceanos contêm a maior quantidade de água do planeta e também a maior variedade de seres vivientes. Muchos de ellos amenazados por diversas causas. Y no nos damos cuenta o no nos queremos hacer cargo. No olvidemos que de dos respiraciones que yo hago, una es por los océanos. O caminho do pontificado fica incontornavelmente marcado pelo ano santo extraordinário, o Jubileu da Misericórdia, que começou simbolicamente com a abertura da Porta Santa em Bangui e que teve, entre os seus momentos fundamentais, a histórica canonização de Madre Teresa de Calcutá. Se é empenhada em defesa da vida, proclamando incessantemente che chi non è ancora nato è il più debole, il più piccolo, il più misero. Si è chinata sulle persone sfinite, lasciate morire ai margini delle strade, riconoscendo la dignità che Dio aveva loro dato. Ha fatto sentire la sua voce ai potenti della terra perché riconoscessero le loro colpe dinanzi ai crimini della povertà creata da loro stessi. Thank you.
A primeira viagem do Papa a Portugal não poderia ter sido numa oportunidade mais simbólica, o centenário das aparições de Fátima. Francisco fica também na história por ter canonizado Francisco e Jacinta Marto. Queridos peregrinos, temos mal, temos mal. Agarrados a ela como filhos, vivamos da esperança que assenta em Jesus. Com essa esperança, nos congregamos aqui para agradecer as bênçãos sem conta que o Céu concedeu nestes 100 anos passados sob o referido manto da luz que Nossa Senhora, a partir deste esperançoso Portugal, estendeu sobre os quatro cantos da terra. Como exemplo, temos diante los olhos San Francisco Marto e Santa Jacinta, a quem a Virgem Maria introduziu no mar imenso da luz de Deus e aí os levou a adorá-lo. Depois de ter vivido um 2018, acompanhar as novas gerações com um sínodo dedicado aos jovens, Francisco começa 2019 com um ato inédito, a assinatura de uma declaração em Abu Dhabi com o imã de Al-Azhar, a mais importante instituição do Islão sunita. Anche noi, oggi, nel nome di Dio, per salvaguardare la pace, abbiamo bisogno di entrare insieme come un'unica famiglia in un'arca che possa solcare i mari in tempesta del mondo, l'arca della fratellanza. Il punto di partenza è riconoscere che Dio è all'origine dell'unica famiglia umana. Egli, che è il creatore di tutto e di tutti, vuole che viviamo da fratelli e sorelle, abitando la casa comune del creato che Egli ci ha donato. Si fonda qui alle radici della nostra comune umanità la fratellanza, quale vocazione contenuta nel disegno creatore di Dio. Também em 2019, o Papa Francisco fez história ao convocar para o Vaticano presidentes de conferências episcopais, religiosos, vítimas de abusos sexuais, responsáveis da Cúria Romana e jornalistas para debater as falhas da Igreja Católica na proteção dos menores. Ecco perché nella Chiesa attualmente è cresciuta la consapevolezza di dover non solo cercare di arginare gli abusi gravissimi con misure disciplinari e processi civili e canonici, ma anche affrontare con decisione il fenomeno sia all'interno sia all'esterno della Chiesa. Essa si sente chiamata a combattere questo male che tocca il centro della sua missione, cioè annunciare il Vangelo ai piccoli e proteggerli dai lupi voraci. Ante los abusos, especialmente los cometidos por miembros de la Iglesia, no basta pedir perdón.
Pedir perdón es necesario, pero no basta. Em 11 anos de pontificado, há um momento que certamente será comum a todos aqueles que procuram responder à pergunta: que momento foi inesquecível neste pontificado de Francisco? A 27 de março de 2020, ainda no início da pandemia, o mundo, que estava parado, uniu-se para assistir em conjunto a um momento inédito. Come i discepoli del Vangelo, siamo stati presi alla sprovvista da una tempesta inaspettata e furiosa. Ci siamo resi conto di trovarci sulla stessa barca, tutti fragili e disorientati, ma nello stesso tempo importanti e necessari, tutti chiamati a remare insieme, tutti bisognosi di confortarci a vicenda. Su questa barca ci siamo tutti, tutti, come quei discepoli che parlano a una sola voce e nell'angoscia dicono: siamo perduti. Così anche noi ci siamo accorti che non possiamo andare avanti ciascuno per conto suo, ma solo insieme. Ninguém se salva sozinho. De facto, ninguém se salva sozinho. Nós não podemos simplesmente lutar pela nossa própria salvação. Ah, eu quero a minha salvação, não me interessa o contacto com o outro. Eu vou à Eucaristia Dominical para cumprir o preceito e não me interessa o relacionamento com os outros. Isso é uma forma absolutamente errada de viver a fé. Não, estamos todos interligados. Alimentamo-nos uns dos outros, somos pão uns para os outros, somos luz uns para os outros. E, volto a dizer a frase do Papa Francisco: ninguém se salva sozinho. A primeira viagem internacional depois da pandemia não poderia ter sido uma celebração maior da esperança. Francisco foi ao Iraque, algo que teria sido impensável em anos anteriores devido à ocupação do autoproclamado Estado Islâmico, e junto destas comunidades evocou as vítimas de todas as guerras e do terrorismo. Primeiro, de pregar per tutte le vittime della guerra in questa città di Mosul, in Iraq e nell'intero Medio Oriente, vorrei condividere con voi questi pensieri. Se Dio è Dio della vita, e lo è, a noi non è lecito uccidere i fratelli nel suo nome. Se Dio è Dio della pace, e lo è, a noi non è lecito fare guerra nel suo nome. Se Dio è il Dio dell'amore, e lo è, a noi non è lecito odiare i fratelli. Ora preghiamo insieme per tutte le vittime della guerra, perché Dio Onnipotente conceda loro vita eterna e pace senza fine, e le accolgo nel suo amorevole abbraccio. O pontificado de Francisco tem sido marcado por vários gestos de ligação a Portugal, desde a criação de vários cardeais, à visita em Fátima, que já vimos no centenário das aparições,
mas é incontestável que na história vai ficar também a sua passagem por Lisboa na Jornada Mundial da Juventude, em agosto de 2023, uma semana marcada por gestos fortes e um encontro coração a coração com a multidão. Amigos, quisiera ser claro con ustedes que son alérgicos a la falsedad y a las palabras vacías. En la iglesia hay espacio para todos, para todos. En la iglesia ninguno sobra, ninguno está de más. Hay espacio para todos, así como somos. Todos. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado, soy una desgraciada. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Todos juntos, cada uno en su lengua. Cada uno en su lengua, repita conmigo, todos, todos, todos. Onze anos de pontificado são já um caminho longo e começam a apontar para um legado. O legado de Francisco será, sem dúvida, marcado pelo processo sinodal lançado em 2021 e que está atualmente a decorrer. A próxima Assembleia Sinodal vai ser já em outubro, mas para o futuro fica, sobretudo, uma mudança de atitude e de abertura ao mundo contemporâneo. Nel dialogo sinodale, in questa bella marcia nello Spirito Santo che compiamo insieme come popolo di Dio, possiamo crescere nell'unità e nell'amicizia con il Signore per guardare alle sfide di oggi con il suo sguardo, per diventare, usando una bella espressione di San Paolo VI, una Chiesa che si fa colloquio. Una chiesa del gioco dolce, che non impone pesi e che a tutti ripete venite, affaticate e oppressi, venite. Voi che avete smarrito la via o vi sentite lontano, venite voi che avete chiuso le porte alla speranza. La chiesa è qui per voi, la chiesa delle porte aperte a tutti. Tutti, tutti. O Papa que reformou a Cúria Romana e as instituições financeiras do Vaticano sabe que ainda é longo o caminho até se entender a Igreja como um hospital de campanha, deixando para trás lógicas centradas no clericalismo e no mundanismo que nunca deixa de criticar. Mas 11 anos depois, é inquestionável que a sua revolução da ternura cativou milhões de pessoas e inaugurou caminhos que muitos querem percorrer na construção de uma nova gramática do cuidado.